Aguenta rindo, tu não aguenta chorando. Isso. É não, Tavinho? Fala tu pra ele. Exato. Adios, Marrof. Criança, sofre. Não é. Adios, Marro. Dia em sofrer. Quer biscoito, André? Quero. Toquinha de chocolate. Branco? Preto. Não, não gosto. Só gosto de chocolate branco. Racista. Na verdade, não. De chocolate, né? Chocolate, mas não morde. Do venho. Chocolate do venho. Deixa eu ver o que, que faltou pegar lendário. Um amuleto lendário seria bacana. Tem amuleto lendário? Vamos ver aqui. Adios, Marrop. Não, amuleto lendários que tem são ruins. É isso? Não, cala a boca. Caraca. Tem dois argentinos na sala. Manda tomar no cu? Mano.